Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Jesus Cristo, ouvidos. Jesus Cristo, atendidos. Deus Pai do céu. Deus que é todo mundo. Deus Espírito Santo. Santíssima Trindade, somos só Deus. Santa Maria. Rogai por nós. Santa Mãe de Deus. Rogai por nós. Santa Virgem das Virgens. Rogai por nós. Jesus Cristo. Rogai por nós. Mãe da Divina Graça. Rogai por nós. Mãe Puríssima. Rogai por nós. Mãe Castíssima. Rogai por nós. Mãe Imaculada. Rogai por nós. Mãe Amável. Rogai por nós. Mãe Educadora. Rogai por nós. Mãe Admirável. Rogai por nós. Mãe Bom Conselho. Rogai por nós. Mãe do Criador. Rogai por nós. Mãe do Salvador. Rogai por nós. Mãe da Igreja. Rogai por nós. Prudentíssima. Rogai por nós. Virgem Venerável. Rogai por nós. Virgem Louvável. Rogai por nós. Virgem Poderosa. Rogai por nós. Virgem Benigna. Rogai por nós. Virgem Fiel. Rogai por nós. Espírito de Justiça. Rogai por nós. Sede de sabedoria. Rogai por nós. Causa da nossa alegria. Rogai por nós. Causa espiritual. Rogai por nós. Causa honorífico. Rogai por nós. Causa insípida devoção. Rogai por nós. Causa mística. Rogai por nós. Fogo de Davi. Rogai por nós. Fogo de Davi. Rogai por nós. Casa de ouro. Rogai por nós. Aliança. Rogai por nós. Porta do céu. Rogai por nós. Estrela da manhã. Rogai por nós. Saúde dos enfermos. Rogai por nós. Refúgio dos pecadores. Rogai por nós. Consolador dos aflitos. Rogai por nós. Rogai por nós. Santíssimo Rosário. Rogai por nós. Da família. Rogai por nós. Desses dos homens. Rogai por nós. Da paz. Rogai por nós. Poder de Deus que tirasse os pecados do mundo. Perdoai-nos, Senhor. Poder de Deus que tirasse os pecados do mundo. Ouvi-nos, Senhor. Poder de Deus que tirasse os pecados do mundo. Tende piedade de nós, Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém.